Não apenas resolvermos, né, o que hoje mais visivelmente se apresenta, que é a situação dos presos em viaturas ou em delegacias, como também termos uma qualificação do sistema prisional que signifique o cumprimento da pena da forma como ela deve ser cumprida, com um caráter punitivo efetivamente da restrição de liberdade, mas também com um caráter restaurativo, né, para que essas pessoas possam voltar depois ao convívio social melhor do que entraram e não piores do que tenham entrado. Esse é o nosso grande compromisso, é por isso que nós criamos a Secretaria de Administração Penitenciária, que está se estruturando e está já cumprindo um papel importante e que temos certeza vai significar até o final do nosso mandato uma qualificação expressiva do sistema penitenciário do Rio Grande do Sul e dessa forma colaborando também nos indicadores de segurança pública do nosso estado.